Gente, parte 2 do vídeo. Tá dando certo e as meninas foram pegar a palha. Gente, botar fogo. Ei, vem pra cá. Eu acho que eu vou aproveitar esse fogo. Eu vou pegar um banquinho pra me sentar. Eu tô aproveitando. Enzo, não pode. E é óbvio que eu vou ficar do lado, né? Aqui, tá pegando mais soco. Nem sei se vai pegar nessas... Fala aí. Só que eu tô aqui, aproveitar. Tomara... Melhor ficar desse lado aqui. Evitar muita fumaça. Enzo, bora. Enzo. Deixa eu botar. Enzo, aí não, você... Aí tem muita fumaça. E eu tô aqui no outro vídeo, parte 2. Dá licença, Enzo, aqui não. Vai, tá ardendo? Então vai na sua mãe. É porque quando tá fumaça, tem que ir pro outro lado, tá? Por causa que senão fica ardendo os olhos e também dá coisa no coração. Então, eu acho... Então, ele tem que tomar cuidado. Enzo, não. Tá água não. Enzo, vai pro outro lado. Não, agora acabou o fogo. Aqui. O que é isso? Perfume. Pra quê? Pera, empresta aqui. Tem que jogar aqui, amor. Ele tá aqui. Toma, Gabriel, toma cuidado. Sim. A gente vai sair. Hã? Talvez a gente vai sair de novo. Que ódio. Ai, eu queria levar vocês. Uma das coisas, eu não tá arrumando, eu ainda tenho que se arrumar. Segundamente, o Juraci vai encher o saco da minha mãe. Terceiramente, minha mãe às vezes pode deixar e às vezes não. Mas o Juraci não tem que falar nada não. O filho é dela, não é dele. Segura aqui. Deixa eu cheirar esse perfume. É, adorei. Meu pai que me deu. Até que, né? Eu acho melhor... Tô jogando muito pra cá. Quer o taco? Vai pegar fogo já ali.
Eu acho que pode já guardar. Ó, gente, agora sim parece uma fogueira. Ai. Tá dando certo. Olha ali. Acha ali. Viu? Sua mãe deixa acabar com todo o álcool? Ela não vai acabar com todo o álcool? Mas sua mãe deixa, né? Ó, gente, não parece que eu tô botando a boca no fogo. Ai, tá aqui. Deixa eu agora. Depois. Daqui a pouco. A gente vai sair daqui a pouco. Eu acho que agora sim tá pegando fogo nesses pau. Eu não sei. Ó. Lembra quando você foi jogar naquela hora que pegou fogo no seu cabelo? Só porque você jogou muito de pé. Tem que jogar assim, ó. Mesmo que você de... Ó, tá vendo? Tá pegando aqui na minha mão? Eu jogo de longe que ele não pega. É porque e quando tá pegando algo na mão, aí tá bem perto da sua mão. E se pegar algo no seu cabelo, vai queimar o seu cabelo. E cabelo queima rápido, tá? Parece coisa de ano. A nossa fogueira não é aquela fogueira, mas pelo menos a gente tá fazendo. Ainda bem que minha mãe e meu padrasto não tá aqui. Por causa que meu padrasto é muito chato. Mentira. É do John Cook? Hã? É do John Cook? Minha filha é de Jeguba, Eu pensava que era um negócio da polícia que tem na festa junina. Eu queria dar uma festa junina aqui, só que não dá. É pra gente ter gravado ontem um filme que a gente assistiu. Óbvio. Isso é óbvio. Ela tem fetiche. Ela tem fetiche. Ela tem fetiche pra fuder no helicóptero. Você sabe, as músicas não é minha, não. Vou te cuidar. Mãe. É. Volta pra fuder. Depois eu vou falar assim, mas volta pra fuder. É. Pra onde eu tô indo? A fumaça tá indo. Nossa. Opa, qual é o signo de vocês? Touro. É teu. Sagitário. E o seu? Câncer. Cadê esse papel mesmo? Já foi 12. Pera, já foi 9 minutos desse vídeo, vai ir até 17. Vai cair. Oh, esse vídeo vai até 16. Gente, velho, tá o dia inteiro agora vai. Quando esse fogo apagar, quando o fogo apagar, a gente vai brincar de alguma coisa. A gente bate a chifre do 2, 3. Hã? E se a gente fizer aqui? Vocês vão lutar hoje? Não, tá
Então hoje, se vocês não voltarem, a gente vai assistir filme e você não vai estar aqui? É, bem provável. Só que quando a gente chegar, a gente deve estar assistindo filme. Né? Ai, eu vou tirar a blusa, gente. É muito frio. Posso assistir filme, né? Posso tirar o estático ativo. O leite tá com o coração ruim. Sabe o que ele disse? Ele disse que ele não chegou uma hora. Ele chegou 2. Ele disse que não chegou 2 horas da manhã. Ele disse que ficou lá em casa assistindo com o Pablo. Aí depois que ele foi perceber que não tinha mais ninguém lá. Do mesmo jeito. Ah, até parece que ele não viu que não tinha mais ninguém lá. O Wallace tá mentindo. O que ele é? Mentiroso. Quer jogar folha, será? Eu vou lá em casa. Tu vai ver depois, acha esse vídeo? Ali, gente, Maradona. Acabou de deitar ali, ó. Então, ó, vou eu lá no Wallace, naquele mentiroso. Wallace, é verdade que a Kemi falou... Já começou. O quê? Sai daqui. O quê? Bora. Eu não tô te gravando, não. Tô nem aí. Já Tá, vou dar pausa. Gente, eu já comecei aqui com o Wallace, ó. Nossa, tá. Deixa eu ver, deixa eu então. Eu vou dar uma pausa aqui. Gente, já consegui. Então, no primeiro vídeo. E esse vídeo aqui, a segunda parte, só vai sair mais tarde, 1h ou 2. Ou mais tarde. Por causa que mais lá para 7 horas ou 6 eu vou começar a fazer outro vídeo sobre o filme que a gente vai assistir. Vou gravar o filme, vou gravar o pessoal e aí vai começar. Então, gente, foi esse o vídeo de hoje. Termina na segunda parte. E então foi esse o vídeo. E até o próximo vídeo. E até mais tarde, né? Tchau. Fala tchau, Aisha. Então, gente, eu acho que eu vou postar 1 ou 2 horas desse daqui. Ou vou postar agora. Eu acho que eu posto agora, né, Aisha? O vídeo? Eu vou postar agora. Então, gente, tchau. Tchau, Aisha. Fala tchau. Tchau.